Olha aí, galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro, e eu queria fazer um vídeo para vocês. Vamos testar esse Surias. Tem espanhol, na PTBR, nunca, né? Tá, eu vou estar jogando pela primeira vez, tá, galerinha? É uma demo, tá? Então, vamos testar. Tá, temos soldado. Ah, o nível de dificuldade, né? Tá, explorador. Destinado a soldados que querem explorar o mundo de Terra Gaia. E as 5 complicações de combate sugerem da cama. Ah, né? Soldado guerreiro. Tá, então esse aqui seria um nível fácil, normal e guerreiro. Vamos. Vamos com guerreiro. Difícil. We'll be right back.
Beleza, agora a gente vai escolher a classe. Coach. Tá, ele tem capacidade de ataque e defesas equilibradas. Vida, mana, ataque e resistência. Espada e escudo. Não tá disponível. Não tá disponível. Bom, como tem uma demo então, galerinha? Não tá disponível. Esse jogo vai lançar dia 2 de junho, tá? Desse ano. Então, vamos esperar. Até lá. E olha, o jogo tá não consigo nem dizer, né, galera? Tá muito bonito. Muito bonito. A gente tem direção? Tá. Deserto. Simbula. Tem dois caminhos. Tá, ele pula, ele bate. Defende. Viva, muito bom. Mas tá me dando? Não. Vamos lá. Realmente. Opa. Tá certo. Esse personagem lembrando. Ah, ele abaixa também, hein? Tá, ele abaixa pra olhar pra baixo e olha pra cima. Lembra muito Demon Slayer. Não, perdão, é Goblin Slayer, né? Como é que é? Deixa eu ver aqui. Tá, ele pulou uma vez só, né? Olha que legal, galerinha. É muito bacana. São esses detalhezinhos, galerinha, que faz muita diferença no jogo, hein? Ó. Precisão do jogo tá muito boa. Ah, tá. Então, ataque fraco. Um combo de 3 e tem... combo de 3 também. E ataque forte. Legal. Aí. Ah, não deu nem... Ah. Olha...
Pra quem for jogar na manete, galera, quando a gente defende com o escudo ali, a manete vai tremer, então vai dar um certo realismo. Poção de cura. Olha que legal. Gostei. O jogo tá muito bonito, galerinha. Tô... Bem interessante que tem alguma coisa, né? Tá, deixa eu ver como é que funciona essa esquiva aqui. Não, esquivar a gente esquiva, mas... Ah, esquiva tem um tempo. Não pode esquivar toda hora não, galerinha. Olha aí. Tá, então quando ele brilha aí é porque o tempo da esquiva carregou. Ah. Deixa eu fazer parte do script então. É... Iluminando na esquiva, né? Beleza. Opa. Ó, efeito da água. Tá bem bonito. Olha aí. Quando pula, galera. Um jogo bem caprichado, né? Então restauram. Tá, restauram meu sangue. Restaura o sangue e a força. Bem legal, hein? Ó. Entendi.
Então a gente vai ter que achar essas gemas aqui pra abrir a porta. Tá certo. Bom, dá pra ver que o chefe vai ser uma aranha, né? Aqui dele parece que vai ser a tipo fogueirinha, né? Dessa Dark Soul, né? Opa. Não defende pra cima. O efeito de destruir as caixas. Tá muito bonito esse jogo. Ah, o escudo tem... Olha aí o que, que eu saquei, galerinha. O escudo, aquela barrinha ali que tem... Barrinha rosa ali. É... O tanto que o escudo aguenta. Então, se chegar no zerinho ali... O escudo já era. É, não vai ser um jogo fácil, não. Que é um bom sinal. Tá, esses orbitezinhos são sangue e o resto ali é moeda. Ah, a gente pula e ataca, né? Tá, então com fraco a gente bate e com forte ele dá esse tipo esse... Bom, como que eu tô jogando no difícil, né? Então... Tá, eu queria ver se tem como defender no alto. Tá... É, parece que não. Mapa, isso é bom. Ah, agora a gente tem um mapa, hein? O que mais tem ali? Mapa Mundi. Olha. Então deve ter alguma forma de voltar lá pro início, hein? Aranha infinita. Tá, o escudo parece que não defende o dano por completo, né?
maravilha. Ué, está todo o status. Beleza. Era. Já nem é. É, não. Uma coisa que eu percebi aqui, galera, é que a gente quando defende, ele não vai defender tudo por completo não, tá? Só vai defender na direção do escudo. Então ataques de cima não defende. Vou usar esse aqui de novo. Eu quero ver se os monstros vão dar respawn. Tá, parece que os monstros não dão respawn. Carinho. Beleza. Não, dá respawn sim. Ao menos as aranhas, né? Nossa. Entendi. Ah, sim. Quando ela for atacar, esquiva. Entendi. Tá, mapa da guarda. Ah, agora a gente liberou o inventário. Inventário e status, né? Tá, então a gente vai trocar de arma. Tá, a gente tem as resistências ali. Fogo, água, areia, elétrico e vento. Engraçado, primeira vez que eu vejo de areia. Né? Tá, o escudo 45 de defesa. Tá, a gente tem poções. Pera aí. Temos objetos. Vamos ter bombas. O que mais que tem aqui? Habilidade. Olha. Então a gente vai ter magias também, hein? Que legal, hein? Tá, missão principal, missão secundária. Ah, vem no mapa. Personagem. Ah, tem história dele. Olha aí, hein, galerinha. Então a gente vai com mais de um. Bacana. Beleza, o que mais que tem? Tá, modo de jogo guerreiro. Tá. Algumas configurações, o som. Legal. Bem massa, hein? Opa. Valeu, morcego, fedá. Morceguinho chato, hein?
tá. E a gente voltou de onde a gente deu respawn. Era, vocês é chatinho, hein? Beleza. A esquiva não tinha carregado. Opa, subimos de nível. Tá. Maestria disponível. Ah, então a árvore de skill vai ser maestria. Tá, contra-ataque. Vamos ver. Ah, na hora certa. Ok. Deixa eu ver essas outras aqui. Não, não tem. Não dá nem pra ver. Legal. Esse joguinho é bem completo, viu, galerinha? Vou matar essa carniça aqui. Carniça. A gente tem que dominar a esquiva aqui que... e reparar bem quando ela a esquiva carregar. Tá, esses morcegos é bem resistente. Quebra, não. Ah, quebra sim. Tá, calma aí. Sangue. Beleza. Tem alguma coisa ali. Opa. Beleza. Sua restauradora. Tá, deixa eu ver se a gente tem que equipar esse aqui. Nossa, tá muito gostoso jogar esse jogo, galerinha. Quero ver. Quero ver a versão completa, hein. Então vai. Ah, olha. Lugar secreto, hein. Isso. Tá, pegamos alguma coisa ali. Não sei o que era. Deixa eu ver se. Deu pra saber o que é aqui.
Ah. Tá, eu achei que gastava vigor isso aqui. Salve ali. Ah, até que pro modo difícil tá dando pra ir, galera. Dá pra ir. Só mesmo ter um pouco mais de atenção nos ataques e nos inimigos, né? Parece que tinha alguma coisa ali. Parece que não dá pra passar ainda. Ou tem que ter alguma habilidade. Bora. Queria usar o contra-ataque. Opa. Você é resistente, hein? Tem alguma coisa ali em cima. Salva sangue. Esqueci desse negócio. Ah, então dois companheiros ali ficaram. Ah, aqui eu já tô voltando. Tá. Tá, então realmente os monstros da respawn. Ah, ele não tá indo por queda não. Guardar essas aranhas aqui que é prejuízo. Nossa, eu tô muito curioso pra ver o mago que tem ali. A armadilha, né? Fica esperto com esse negócio também. Thank you.
Olha. Tá. Exigente você também, hein? Agora a gente tem bomba, hein? Tá, a gente pode lançar e pode deixar no local. Aí só tem 5. Tá, você me dá mais alguma coisa? Tá, o contra-ataque não tá onde é que é o escudo. Beleza. Valeu, companheiro. Tá bom. Não, não era colocar bomba não, meu jovem. Era usar a poção ali, mas... Tá. Você quer pular aqui? Ah, vá. Você morre se você pular na água. Tá certo. Já sei o que eu vou fazer. Oh! Carniça. Não dá pra pegar mais? Tá, não restaura as bombas. Ah, não explodiu? Tá, deixa eu colocar mais perto. É, então a teia não se desfaz. Tá, quero dominar esse contra-ataque aqui. Aí vou acabar morrendo, não vou conseguir dominar esse trono. Tem que ser um momento muito certinho. Será que dá pra... Hum.
Ah, tem uma coisa ali, hein? Armas e munição. Será que dá pra pegar isso aqui? Não. Boa. Vamos, Lima. É trairagem. Você ficou paradinho ali, né? Beleza. Bem esperto com as armadilhas. Pô, eu odiei esse morcego. Um morcego chato e resistente. É, galerinha, uma demozinha bem grande, hein? Ponto de controle. Então eu acho que aquele baú a gente vai ter que voltar depois pra pegar. Eu vou deixar na descrição, galerinha, pra quem quiser testar essa demo, tá? Vou deixar lá junto com as informações, como sempre, né? Ah, tem que juntar ali pra poder carregar as bombas, né? Opa. Nossa! Olha aqui, carne. Morre com seu próprio fogo. Desgramado, corniça. Essas bombinhas aí arranca dano, viu? Opa! Tá, ao menos a gente... eu esqueci desse negócio. Ao menos a gente... não perde o... que conquistou.
sério, vocês não vão deixar eu passar, né? Que é da mãe. Que isso, velho? É, dá pra colocar na categoria seus likezinhos, tá, galerinha? Precisa de uma chave. Aí, ó, desproteção. Tá, o desproteção é aquele escudinho, né? Aquela barrinha do escudinho que eu falei pra vocês. A gente tá sem defesa. Carregando. Mas é mais o contra-ataque fica. Beleza. Ah, velho. Nossa, velho. Que carnice de bicho. Nossa, voltamos. Bem distante. Bom, galera, eu acho que nem pra gente já pragar esse jogo. É um jogo bem completinho, tá? Eu tô bem surpreso com esse jogo. Pela quantidade de recurso que eles colocaram, né? Tanto no personagem, tanto não dá contra-ataque, né? Queria ver se contra-ataque joga essa esferazinha pra lá. É, não joga. Filha da mãe. Bom, mas valeu a tentativa. Bom, galerinha, então é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar essa demozinha aí. Ela parece que se estende até mais um pouco, tá? Do que isso aí, mas já deu pra afagar. Já deu pra gente ficar com gostinho. E eu vou querer jogar esse jogo completo. Quando ele sair e lançar, eu trago pra vocês novamente. Versão completa aí. Pra gente ver mais opções aí. É, até mesmo dos personagens. Tá? É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. É, não deixem de comentar no canal. Dá um tapa no like. Me digam, vão querer jogar esse jogo? Como eu tô querendo? Então, é isso aí, galerinha. Eu tô rindo aqui. Saindo aqui. Falou, até mais. Fui.